Desce aí, você, ó. Ó, essa eu peguei. Desencosta lá, ó. Nem fala comigo, faz quanto que eu não tô aqui, ó. Valeu um monte ali, não. Hã? Eu olhei pra perder só. Pronto, ah, o teu mesmo parece uma garça, uma. Sei lá como é que não é. Não parece nem minha mulher, não. Foi na bota. Tá, moço, quando tu é? Tá achando isso aqui é o quê? Porque tá se encostando nisso? Tá achando que é brincadeira aqui agora? Para, pô. Tá desligado, bestado. Brincadeira. Olha, tem um aqui, ó. Ei, falou o homem mais sempre do povo. Pega. Eu gostei, é caro um negócio desse, é real? Cadê a Rodrigues? Tem que faltar na rua, você pode. Desliga só. Olha o cheiro. Tá sentindo? Ó, oh, passou por aqui mesmo. Ah. Mostra, quero ver. Tira isso. Ah, caiu, caiu. Deixa. Olha ali, ali. Pega ela. Se pegar na pessoa também pega, né? Uma vez na churrascaria, eu tava lá lavando as mãos, aí o meu patrão pegou e falou assim, cadê o meu olho? Pegou e encostou assim, ó, dá um chance, feio demais. Pega aquele banquinho lá, o rosinha. Ah, tu deu a mão pra ele? Uhum. Aqui, ó. Oxi.